Thank you.
Tudo bem com vocês? Como vocês viram, já fiz bastante coisa. Já recolhi a roupa do varal, guardei os tapetes que tava secando ali no murinho, coloquei roupa colorida para bater na máquina. Agora tá no primeiro enxágue, coloquei nos dois enxágues. Aí já vai centrifugar. Aí agora, meninas, eu vou tirar a POC do quarto aqui, depois guardar essas roupas que eu recolhi. Aí eu só tenho, acho que, um vestido e uma camiseta que eu vou colocar para passar, porque ficou amarrotado. Aí o restante eu vou guardar tudo. Aí, meninas, eu vou limpar só aqui a parte de cima, tá? Tô focada só aqui e lavar a roupa de máquina. Porque não quero fazer tudo num dia só, não, porque cansa, né? E casa, você sabe, né? Sujo todos os dias, né? Aí eu gosto de repartir, eu gosto de fazer por parte. Eu gosto de fazer a parte de cima, dar uma limpada, tirar pó, passar pano, essas coisas, né? Aí depois que eu gosto de fazer a parte de baixo. Pra não ficar assim, aquele serviço cansativo, senão eu fico o dia inteiro trabalhando, né? Meu esposo tá de férias também. Ele lavou a garagem lá, lavou a minha garagem, lavou a garagem do meu filho. Tá limpinha, depois eu mostro pra vocês como ficou, tá bom? Aí agora eu vou tirar o pó. Acabei de tirar o pó aqui da mesinha aqui. Tava bem empoeirado, porque eu só tava tirando pó da cabeceira da cama e da mesinha de cabeceira. Aí nem tirava aqui, meninas. Aí eu fico limpinho, limpei a maquiagem, aqui as coisas da maquiagem. Limpei tudinho aqui, passei lustra móveis. Não passei limpa vidro. Aliás, quase não uso ele, meninas. Aí aqui eu só tô com uma colônia, tava vendo aqui. Tá acabando, preciso investir em colônia. Meu creme também acabou, aí eu comprei esse Dove. Tá até ali dois potinhos vazios. Aí tá tudo certinho, meninas. Agora posso só tirar o pó da TV e da outra prateleira onde fica a bolsa.
bagunça. Acabei de tirar o pó aqui da... Passar o paninho aqui na TV. Desse espelho aqui. Aí eu tirei pó aqui, passei loção móveis. Passei loção móveis na bolsa, meninas. Aí passei loção móveis aqui no guarda-roupa também. Tá tudo limpinho. Eu não mostrei pra vocês, meninas, mas eu passei pano também no quarto da minha filha. Hoje ela não foi pra escola, não tá muito bem. Aí, por isso que eu não gravei lá no quarto, tá bom? Mas lá, quem tira o pó é ela. Eu não tiro pó lá do quarto dela, não. Aí, eu tô usando esse lustamóveis aqui, meninas, a Peroba. Ele é de lavanda. Aí, agora falta só dar uma arrumada aqui na cama, né? Porque eu subi aqui em cima pra poder tirar o pó lá em cima. E guardar essas roupinhas. A máquina, ela continua batendo a roupa de cor. Agora, acho que ela tá enchendo pra poder centrifugar. Deixa eu mostrar pra vocês que agora eu terminei de arrumar a caixa. Eu coloquei aqui esse baú, né? Coloquei essa renda. Coloquei na cor... acho que é bege, né? Bege. Um rosa mais assim queimado. E um lilás. Pra combinar com o papel. Aí coloquei pérola. Dos lados assim. E bati o extenso aqui, meninas, de borboleta. E coloquei pérola pra arrematar. Porque aqui e aqui ficou um furinho, né? Porque o outro fecho, né? Não sei como que chama, a fechadura, né? Era maior. Era aqui e aqui, assim, né? E esse aqui é menor. Ele é bem rústico, meninas. Foi o único que combinou. Mas esse aqui não foi da Shopee que comprei, não. Esse aqui eu comprei perto de casa. A Shopee não chegou ainda, não. Aí eu deixo guardado porque eu tenho mais um baú, né? Pra fazer. Aí eu troco só a fechadura. Mas agora eu terminei, tá tudo certinho. Já coloquei lá no status meu no WhatsApp pra vender, que eu vendo, né, meninas? Algumas coisas eu faço pra mim. Aí algumas coisas eu vendo, algumas coisas eu presenteio. Mas tá aqui, ó.
Meninas, agora eu vou ficar por aqui, tá? Não vou gravar mais nada. Tô descabelada. Quero ver se eu consigo pintar meu cabelo hoje. Vamos ver se eu vou conseguir. Tô um pouco cansada. Meu esposo lavou a louça. A gente fez um almoço. Eu fiz arroz, temperei feijão, que eu já tinha feijão cozido. Aí nós tinha frango. Aí fizemos frango. E tinha sobrado macarrão, que eu tinha feito macarrão ontem. É tipo macarrão primavera que a gente fala, meninas, que é com queijo, presunto, sabe? Tomatinho, cereja. Tinha sobrado. Então, eu vou ficando por aqui. Eu gosto de repartir o meu serviço de casa. Então, o que eu mostrei pra vocês foi o que eu fiz. Já coloquei a roupa colorida lá no varal, meninas. Nem mostrei pra vocês. E também coloquei roupa branca de molho na máquina. Vou bater só amanhã. Aí, de roupa não vou fazer mais nada. Porque a roupa escura, eu gosto de esperar juntar bem. Eu tenho roupa de mão pra lavar, mas hoje eu não tô muito animada pra lavar, não, meninas. Vou ver se amanhã eu lavo. Obrigada por você ter assistido até aqui. Deus abençoe cada um de vocês. Até o próximo vídeo. Tchau!